E aí galera, beleza? Cadu da Cadu Auto Center. Vou mostrar rápido aqui, ó. Aqui é o motor de partida daquela Doblô ali, ó. Do meu amigo Clebão da Volta Mais Rápida. Fazendo a revisão completa na Doblô aí. Que vai vender aí. Tem um boliviano já atrás. E eu tô dando uma revisada nela. Ela fazia um barulho, parecia um sino. Um sino batendo. Quando ligava a partida, ela fazia um barulho feio. E depois batia como se fosse um sino. Aquele batidinha chata. Alguma coisa batendo no volante. Chegamos, tiramos lá, né? Vou mostrar aqui, ó. Nós removemos o motor de partida e vimos que o volante estava tudo comido ali. Tá vendo lá o volante tudo comido, ó? E aí nós identificamos que o Bendix ali, né? Ou automático, alguma coisa não estava funcionando muito bem. E aí desmontamos ele todo, né? Aí, ó. Tá tudo desmontado. Isso aqui é o famoso Bendix, né? Tem um outro nome, né? Um nome específico aí, mas eu não lembro agora. Mas a gente acaba chamando ele de Bendix. Eu achei que fosse ele o problema. No final das contas vi que ele está em ordem. Achei que o garfo tinha quebrado, o garfo também está inteiro. Fizemos análise. Quando eu tirei esse pistãozinho daqui de dentro do automático, eu vi que está faltando uma mola, né? Tá faltando uma mola aqui dentro. E justamente a mola que faz empurrar o garfo e retornar a ponta aqui do Bendix para essa ponta da engrenagem não ficar ralando lá no volante. E aí fica batendo e fazendo um barulho tipo de um sininho. Tim, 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 tim. Entendeu? Fui no amigo meu ali, procurei na sucata dele e achamos uma mola aqui, ó, uma mola usadinha, boa. É só essa mola, pessoal, que tá faltando no carro. Ela vai aqui. Segura pra nós aqui, Joel, faz um favorzinho. Nosso amigo Joel aí, nós ontem quebramos a cabeça. Ela vai lá dentro, tá vendo? Ó? Ela vai aqui, ó. Certo? E o pistãozinho, ela vai encaixar daqui dentro, ó. Ó. Aí sim. Quando o automático puxa o imã, puxa, tum. Aí bate na partida, o carro funciona. Aí quando solta a partida, ele tum, volta. Aí o garfinho faz retornar a ponta do Bendix. E aí ele não fica batendo lá, fica no volante. Beleza, pessoal? Eu e Joel aí, ó. Olha o Joel aí. Aí, Joel, dá um salve pra galera aí. Eu e Joel aí que resolvemos esse problema. É um defeito colocado e nós somos honestos. Vamos cobrar a mão de obra ter desmontado, né? Ter tirado do carro. E só a mola. Pra que eu vou trocar o motor de partida inteiro? Pra que eu vou fazer gambiarra? Pra que eu vou falar pra ele que eu recondicionei o motor de partida inteiro? Não. É trabalho justo, correto e honesto. É assim que a gente ganha um cliente após o outro. E nossa propaganda boca a boca é a que mais a gente ganha cliente. É ou não é, João? Trabalhando correto, a gente consegue mais e mais clientes, né? Ganha um pouquinho, mas ganha um pouquinho todas as vezes. Não ganha um montão e uma vez só. Beleza? Abraço, Cadu da Cadu Auto Center. Deixa seu like aí. Tem na retífica Ferreira aí, que é a nossa retífica também, do meu pai, do Carmelo. E estamos todas as equipes aí trabalhando aí para poder te ajudar aí, o máximo possível. Um abração aí, de coração. Fica com Deus todo mundo aí. Deus abençoe. Abraço.